Boa tarde, quarto ano. Vamos lá começar aí nossa quarta-feira. Hoje nós vamos ter aula de português e ciências, ok? Nós não vamos ter aula de geografia porque nós já encerramos aí nosso conteúdo de geografia. Então, vou aproveitar a aula de geografia para dar ciências, para assim então finalizar o conteúdo de ciências. Ok? Então, português e ciências hoje. Vamos dar início aí na nossa aula de português. Vamos ver o que nós vamos aprender, o que nós vamos fazer na nossa aula de hoje? Então, na nossa aula de hoje, nós vamos começar aí na página 240. É um texto, né? Menina que sofreu bullying por usar óculos recebe apoio na internet. Então, você vai fazer leitura desse texto, que está na página 240 e metade da 241. Lembrando lá, leitura, eu faço em voz alta, eu uso, né? Não esqueça de fazer a entonação ali dos acentos, dos pontos, né? E depois você vai interpretar esse texto que você leu, respondendo as perguntinhas aí da 241. Terminou a interpretação de texto? Você vai aí para a página 242. Na página 242, nós vamos falar sobre o uso do S ou Z, né? E do X e do SS. Então, eu coloquei aqui, quando é que eu uso o S? Em palavras com final, né? Em ES ou ESA, porque indicam nacionalidade, títulos ou são nomes próprios. Aí eu coloquei lá, portuguesa, marquês, inês, né? E depois coloquei lá, quando é que eu uso palavra com Z? Palavras com final em es ou esa, porque são substantivos abstratos derivados de adjetivos. Então, belo, beleza, puro, pureza, embriagado, embriaguez, ok? Então, são palavras aí que têm significados e objetivos diferentes. Então, uso de S para quando eu estou falando sobre nacionalidade, títulos, nomes próprios, né? Alguns nomes próprios vêm lá utilizando o Z. Eu conheço Isabela e Zá. Esse Zá não é S, é Z, mas são alguns nomes aí que a gente fala que abre uma exceção, tá? Então, uso de S, nacionalidade, títulos e nomes próprios, né? E o final aí, nós vamos utilizar esse ESA e usar o S. E com Z, eu vou utilizar o ESA aí para substantivos abstratos, como belo, pureza, né? Puro, beleza, né? São substantivos próprios derivados aí de adjetivos. E quando é que eu vou usar o X? Depois de um ditongo, né? Peixe, ameixa. Depois de sílabas em. Me, e, em. Em palavras como mexer, mexerico, enxoval, enxaqueca. Que mais? Palavras de origem indígena e africana, tá? E o SS? Quando é que eu uso o SS? Terminação com superlativos sintéticos e imperfeitos. E quando eu vou falar sobre um verbo, né? Quando eu vou falar sobre superlativos imperfeitos de verbos. Então, lindíssimo, né? Belíssimo. Quando eu vou pegar essa palavra, lindo, belo, né? E vou acrescentar ali um superlativo sintético, tá? Palavras ou radicais indicados por S, que entram na formação de palavras derivadas, tá? Então, é quando eu pego duas palavras aí para formar uma só, como homossexual. Então, eu tenho o homo, né, que vem de homem, e o sexual referente a sexo. Então, são duas palavras para formar uma só. Então, eu acrescento aí mais um S, então fica o SS. Então, vou deixar aqui para vocês, né, o uso do S ou Z e o uso do X e do SS. Ficou com dúvida? Aperta a pausa aí nesse vídeo para que você possa lembrar na hora de fazer o exercício. Vamos lá. Exercício de hoje, então, página aí 200, né, e 41. Eu esqueci de colocar aqui, tá? 241 é a interpretação de texto. Então, não esqueça que você tem que fazer, ó.
Depois, nós vamos fazer a atividade aí da 242 e da 243, tá? São 6 exercícios aí, bem facinho. E o vamos trabalhar, que nós vamos falar aí palavras com Isa e Isar. Então, observe aí, palavras com S são palavras que terminam com Isar. Um exemplo, preciso, precisar. Então, como preciso é S, o precisar é derivado dessa palavra, vai ser utilizado, então, o S. Útil, não tem S. Então, utilizar é com Z, tá bom? É o vamos trabalhar aí da página 95. Então, palavras aí, por que que eu, em algumas palavras, eu uso Isar e outra eu uso Isar? Com S e uma com Z. Porque ela vem do derivado. Se a palavra... a palavra derivada dela tem o S, no caso, preciso. O preciso, ó, é com S. Então, precisar vai vir com... Esse isar é com S. Útil, não tem S. Então, utilizar é isar com Z. Ok? Terminou? Não esqueça que você precisa enviar foto. Ok? Bora lá? Daqui a pouquinho, então, nós temos aula de ciências. Bora fazer a atividade e não esqueça de enviar a foto, senão não tem como eu saber o que você fez. Beijo, até daqui a pouco.